I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Face on when I chase like that, yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Com 14 minutos já de prova, né, que eles saíram aqui. E agora a ideia é a gente pegar a nossa corredora aí, que nós estamos registrando as imagens dela, que é a Maria. Daqui a pouquinho ela já vai apontar aqui embaixo para a linha de chegada. Ela que faz aí essa prova, né, do Super 5K, 5 quilômetros em aproximadamente. Em aproximadamente aí 18, 19 minutos. Corre, porque eles são rápidos, olha aí. Olha o nosso primeiro colocado. Vamos ver se a gente pega ela aqui, ela já deve. Na reta da nossa linha de chegada. Esse aqui é o primeiro colocado que tá chegando aí, olha só. É um homem, olha aí, né? Segundo, sexo masculino. Terceiro. E esse final promete, olha aí. Esse finalzinho é a hora de dar. Mais um rapaz, gás. Disputa, olha isso. Vamos ver se a gente pega ela aqui. Bora lá, gente, bora aplaudir, vai. Bora aplaudir, vamos fazer festa. Bora motivar. Bora incentivar os nossos atletas. Vamos com tudo. 5K. Bora, meu querido. Bora, Roger. E olha aí, força, foco, fé, galera dos brothers. E a disputa acirrada, Fabinho, do segundo e terceiro colocado, hein? E é isso aí. Força, menino! Só termina quando acaba, hein? Só termina quando acaba, vambora! Chegada fenomenal, olha o sprint final, meninos! Fica o incentivo da galera aí que tá participando, a Maria, assistindo. É isso aí, vamos fazer festa para receber os nossos primeiros grandes colocados da Super 5K. É isso aí. Reta final. Os corredores estão voltando aqui, olha só. De prova. Essa é a corrida Super 5K. Nosso GP ali seja a Maria. É o nosso grande campeão. Vem, olha aí, ó. Todo mundo, bora aplaudir. Aí, bora aqui aplaudir. É a nossa corredora Maria, gente, ó. Pode chegar, pode chegar. Ela que vem aí. Bora fazer festa, galera. Pra fazer os seus 19 minutos. Então vem pra cá. É o nosso grande campeão da corrida Super 5K. Vai pegar o finalzinho dessa prova dela. Vocês, aqui, ó. Rogerson é o nome dele. O garoto. Primeiro colocado. Foi da Super 5K, parabéns, Rogerson! E o segundo é o nosso vice-campeão, parabéns, Isaac! E o terceiro colocado, cruzando a nossa linha de chegada, sou vocês! O garoto! Parabéns! Parabéns! Parabéns, Caio! Ah, tô acompanhando ela! Gestão esportiva! Fica tranquilo! Tudo bem, Zacen? Vai lá, Fernandinha. Tá chegando o grande Paulinho, cidade Caçapava. Bora, combatente. Tá no pódio geral masculino 5K, grande Paulinho. Parabéns.
Paulinho! E olha a disputa aí, fechar o pódio masculino, Fabi? Bora lá, olha aí. Bora aplaudir. E deu Felipe. Boa, Filipão. Boa. Parabéns. Boa, Luigi. Finisher. Parabéns, meninos. Pódio masculino fechado, hein? E olha aí. E as meninas já estão na reta final também, hein? Grande Maria já tá apontando aí, hein, Fabi? É isso aí. Lá vem ela. Então vem pra cá, bora aplaudir. Dominando geral, a primeira colocação aí. Parabéns, Thiagão. Olha o sprint dos meninos. Acelera, acelera. Alegria nas pernas, sorriso no rosto. E acelera tudo. Parabéns, parabéns, Paulo. Essa é a Maria, boa, gente. Estamos acompanhando a Maria do Super 5K. Olha aí, ó. Thiago. Estamos a linha de chegada. Maria Medeiros é o nome dela. Pode deixar com nós. E olha aí, reta final. Mais uma feminina apontando, hein, Fabi? Vem pra cá, bora aplaudir. Pode chegar, 18 minutos. Parabéns, Brunão. E olha aí, a nossa primeira colocada na reta final. É a grande campeã dos 5 quilômetros. Essa é a corrida Super 5K, segunda etapa de 2023. Realização HL Eventos Esportivos. E logo mais 8 horas, a grande largada do Atlântico do Vale. Então pode chegar, pode chegar. Bora aplaudir, bora aplaudir os nossos atletas. Vem pra cá, lá vem ele. Lá vem ele. Boa, garoto. E com vocês, ela, a nossa grande campeã, Maria Medeiros. Vinac Consórcios. Boa, Maria. Ela é a grande campeã da corrida Super 5K. Abrimos os trabalhos do feminino. E olha aí, Maria Léo, a primeira colocação. Parabéns, Maria. Mulherada tá andando bem, hein, Fabi? Tá demais, hein? Solzinho só tá começando. Bora lá, bora lá. Vem, vem, Thiagão. Dobradinha das Marias no pódio, hein, Fabi? E olha aí, show de bola. Chegando. Vem pra cá, nossa vice-campeã, na reta final, hein? Pode chegar. Parabéns, Terciel. É isso, Lavinha, é isso. Fique à vontade agora que o negócio foi feito. Com vocês, Maria. Oh, esquece do Anderson, tá? Parabéns, esquece do Anderson. Parabéns, Maria. Tá pegar no Anderson também. Grande! Tá chegando, Anderson. Tá chegando, Anderson. Vamos dar com a camisa dessa cor aqui. Grande, Elisângela. E olha aí, terceira colocada da Tom Levi. Grande, Elisângela. Bem-vinda, parabéns. E olha, chega a nossa, vai pra colocar. Grande, Adriana. Cruzando a linha de chegada. Parabéns, querida. Boa, garota. Mais uma grande mulher cruzando a linha de chegada. Parabéns. Parabéns, parabéns. É a G. Parabéns, Gi! Parada ali, abraçada aqui, ó. E pode chegar, José, Mari, também finalizando. Parabéns, Mari! Boa, garota! Grande festa, hein, Fabi? Grandes atletas! Depois falam que são todos amadores, hein? Ô, louco! Eu desconfio! Eu também! Vem, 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 vem! Parabéns, Natália! Boa, garota! Grande Jorge! Cruzando a linha de chegada, é isso aí. Maria Medeiros é o nome dela. E olha aí a nossa primeira colocada na reta final. E com vocês, ela, a nossa grande campeã, Maria Medeiros. Vinac Consórcios, boa, Maria. Ela é a grande campeã da corrida Super 5K. Abrimos os trabalhos do feminino. E olha aí, Maria Léo, a primeira colocação. Parabéns, Maria. Mulherada tá andando bem, hein, Fabi? Tá demais, hein? Solzinho só tá começando. Bora lá, bora lá.